O que nós vamos mostrar para você é um lançamento impressionante e grandioso. Jardins do Brasil. Um incrível bairro planejado com 5 empreendimentos residenciais e um centro empresarial. Está entre 2 shoppings e a 2 minutos da Marginal Pinheiros. Visite os 9 maravilhosos decorados de 1 a 4 dormitórios. É a sua última chance porque a hora é agora. Vem pra cá.